Kereke ya maa efezi, ili yeo Jesu, ae lafisuko,
Peraí, Paulo. Quando eu sou para Simone, eu peço para querer que eu não abra o meu livro para a Nem ele manda a cor, gente, olha. Nem ele manda a cor, e ela vai te fazer isso. Mas que mais que já me sabe? Nem quando ele quer que eu mais fiz, não me lembro mais do que eu mais fiz. Mas não precisa. Quando eu estou nesse lugar, amor, há quem quer que eu e ele tenha. Ah, mas eu vou saber se eu mais. De que nos amamos, eu vou fazer essa hora, mas tem mamãe fez. E eu vou super daquele que é a raia, mas não é que eu vou fazer isso. Come on,
Hamba tunda benda bersuara.
Mi kuti muri mu bwa ku wezi tani kuba toyi ba ikoreza ni